Aí, vocês já brotaram no rádio já aí, mano? Tamo colado. Demorou, no papo reto. Vai ter que pelo menos arrancar uns 400 milhões desse banco aí, hein, mano? No papo. Deixa eu passar a ligação aqui do nada. Oi, amor. Não sabe o que aconteceu aqui agora? O que aconteceu? Ah, chegou um cara aqui na loja de roupa que eu tô, veio tirando comigo, me chamando de anã, metendo o caramba, falou que eu sou bagulho de porta, sou anão de jardim, meteu o bagulho. Ixi, mano. Esse maluco não sabe com o que ele tá mexendo, mano. Quando você tá? Cola aqui na lojinha 6, cola aqui na lojinha 6. Demorou, tô colando. Aproveitar que já tem os cria aqui, tamo colando. Aí, parça. Que deu aí, chefe? Então, no papo, tem um maluco logo zoando a abelhinha aí na parada, tá ligado? Ixi. E o maluco não sabe com o que ele mexeu, parça. Vamo aí. Vamos cobrar essa parada aí, mano. Que esses caras tá de brincadeira, filho. Acho que é aqui, mano. Que tá acontecendo? O que tá acontecendo aí, amor? O que tá acontecendo? É o carro desse lixo, mano. O carro desse cara aí? E ele é, tá ele onde? Tá lá dentro. Tá lá dentro. Tava tirando uma. Ele ainda saiu e tirou uma com a minha cara de novo. Tá zoando. Como é que...